Como saber se minha oração foi ouvida? Você pode estar se perguntando se sua oração foi ouvida por Deus. Nesse vídeo, vou alertar você sobre cinco erros gravíssimos que podem estar atrapalhando sua oração chegar até Deus e impedindo consequentemente que sua oração seja ouvida por Ele. Se inscreva no canal e receba as bênçãos de Deus em sua vida. O primeiro erro gravíssimo é a falta de concentração. Rezar é uma forma de se comunicar com Deus, e como tal, é importante estar presente e concentrado durante a oração. Se você estiver distraído ou pensando em outras coisas, sua oração pode não ser tão eficaz. Então, na próxima vez que for orar, procure um lugar calmo, onde você possa conversar com Deus de forma concentrada. Falta de sinceridade. A oração é uma forma de se conectar com Deus e ser honesto com ele sobre seus sentimentos, pensamentos e necessidades. Se você estiver fingindo ou não sendo sincero em sua oração, ela pode perder a sua profundidade e significado. Falta de humildade. A oração é uma forma de se colocar em uma posição de dependência de Deus e reconhecer a sua inferioridade diante dele. Se você orar com orgulho ou arrogância, Pode afastar a graça de Deus e tornar sua oração menos eficaz. Falta de gratidão. A oração deve incluir um reconhecimento pelas bênçãos que recebemos e pelo amor e graça de Deus. Se você estiver reclamando ou se queixando durante a oração, pode perder o foco no que é realmente importante e na própria razão pela qual está rezando. Falta de disciplina. Rezar é uma prática espiritual que requer dedicação e disciplina. Se você não estiver rezando regularmente ou se descuidar da sua vida espiritual, pode ter dificuldades em se conectar com Deus e sentir os benefícios da oração. É importante lembrar de evitar os erros graves mencionados para garantir que nossas orações sejam o mais eficazes possíveis. Isso inclui manter a concentração, ser sincero, humilde, Grato e disciplinado em nossa vida espiritual. Ao seguir essas dicas, podemos nos beneficiar plenamente da oração e nos aproximar mais de Deus. Se você achou que esse vídeo ajudou você, deixe seu like para eu trazer mais conteúdos como esse para você. Um grande abraço fraterno.